oportunidade, Pikachu limpou, Castan na área, Ribamar! Do Ribamar, deu uma cavadinha, bateu pro gol na saída do Tiepo. Confirmado o gol do Vasco, agora sim a comemoração do Ribamar. Que é canhoto, trouxe pro pé esquerdo, clareou, bateu, golaço! Gol! Me dá emoção! Canhoto, trouxe pro pé esquerdo e bateu colocado com curva. Pra área, Felipe Luiz vai subindo, toque do Henrique de cabeça pra trás, Ribamar! Gol! Do Vasco! O lançamento é pro Ribamar, a condição é legal, Ribamar, Ribamar, Ribamar! Na direita, vem cruzamento, levantou, tirou errado, Benevenuto falhou, toque do Ribamar, hoje tem gol do Ribamar, Ribamar joga a bola pro gol. Voltou no Carlinhos, levanta, Thales Magno, dominou no peito, pé esquerdo, olha o toque do Ribamar, gol do Vasco. Ribamar, na cobrança, gol!